Bom dia, bom dia. Sol não apareceu em Balneário Pissarras. Hoje 19 graus vai chegar na tela hoje, hein? Olha que manhã maravilhosa. Olha isso, pessoal. Uau! O sol apareceu. Olha isso, que lindo. Que lindo. Que sol maravilhoso. Que vista maravilhosa. Olha o céu como tá lindo o céu. Nossa, que coisa linda. Olha isso. Já conhece Balneário Pissarras? Tem que conhecer, viu? Olha isso. Se não, vem. Ó. Dia lindo, a gente faz. Aí, ó. É. Ótimo dia a todos.